meus amigos e meus parceiros do canal Games Imperdíveis. Tudo tranquilo com vocês? Aqui eu estou para continuar então a nossa série de Around the World in 80 Days, que é a volta do mundo em 80 dias. Se você não conhece, é um jogo de puzzle aí, um jogo de puzzle sobre a volta ao mundo, né? Onde a gente atravessa diversos países aí, então, desvendando os puzzles e descobrindo a cultura de cada país. E estamos aqui no dia 25, galera. Vamos em frente aqui resolver mais um puzzle. Siga em frente, olhe para o lado. E é isso aí, galera. Ganhei um bônus então aí de um tempo, então tá congelado lá, ó. Vamos correr aqui, aproveitar esse tempinho aí que nós temos. Vamos fazer de tudo, galera, para liberar esse dinheiro que tem aqui. E claro, o mais principal então, que é a peça, né? Que é o nosso quebra-cabeça então, galera. Vamos aqui liberar. Como sempre de costume, galera, temos que encher o nosso carregamento ali do martelo. E assim a gente vai conseguir destruir boa parte aí das peças. Mas vamos ver aqui no que vai dar. Mais ou menos. Eu indico super demais esse jogo, galera. Ele é legalzinho aí. Vale a pena jogar ele, conhecer então essas culturas, né, que tem em cada país aí. Você se diverte e ainda aprende, né? Vamos aqui, tá quase liberando aqui. Sei. É aquele esquema de sempre, galera. Vamos aumentar então, vamos upar para um martelo mais forte, o segundo martelo. Ele destrói mais peças. Então vamos esperar então com paciência. A gente vai conseguir esse martelo aí, vai ficar melhor para a gente. Tá difícil de liberar as peças aqui, hein, galera. Tá tudo na ponta, mas tá faltando a peça certa. Tá faltando entrar uma peça. Não adianta me dar dica, que eu não vou entrar na dica. Sempre tentem fazer o contrário da dica, galera. Porque senão você fica viciado, dependendo da dica do jogo. Tá quase liberando aqui, meus amigos. Eu vou quebrar esse cadeado? Boa. Foi uma boa ter quebrado o cadeado. Eu acho que o martelo vai chegar, hein? Tá quase o martelo, hein? Não! É uma arma aí que nós temos disponível, então é bom usar, né, galerinha? Pronto, aqui está o martelo. Bom, galera, eu vou ser esperto, eu vou destruir as partes roxas, porque vai liberar uma peça e vai me ajudar a liberar outra peça e também vai liberar também aquele dinheirinho ali, ó. Olha só no que vai dar aí, galerinha. Como eu falei para vocês aqui, ó. Vai me ajudar a liberar essas três itens aqui, ó. Quebrar aqui o cadeado. O problema é como liberar eles, galera. É uma outra questão aí, então, hein?
Boa, vou conseguir liberar aqui, galera. Liberamos então a segunda peça do nosso quebra-cabeça. Vamos em frente. Aquela ali tá quase, galera. Peitoral aí. Parece ser uma armadura, não sei o que é, ao certo. Boiola. Já consegui o martelo de novo, mas eu não vou usar, galera. Aqui eu acho que já vou liberar. Pronto, liberei a terceira parte do nosso quebra-cabeça. Faltam três partes ainda. Eu vou precisar quebrar aquela parte ali. É o seguinte, galera, eu não vou liberar essa peça aqui, vou esperar vir um segundo martelo. Vocês vão ver a estratégia que eu vou fazer aqui. Então, é um jogo que você tem que criar estratégia, você tem que pensar bem no que você vai fazer para não desperdiçar a sua jogada. O senhor está anotando? Sim, senhor. Vou pedir isso na prova. Vamos ver aqui. Vai ser difícil mover aquela peça ali, hein, galera. Pronto, consegui. Então, eu vou destruir aqui, galera. Eu vou mostrar para vocês o que vai acontecer. Eu vou destruir essa parte, essas pedras amarelas, né? Vamos destruir logo. Vai liberar aquele dinheiro ali. E vai abrir espaço, pessoal. Vai abrir espaço aqui, ó, para liberar essa peça. Falei que ia dar certa estratégia. Liberei essa peça. Tá quase acabando, galera. Ainda tem mais uma chance de martelo ainda, nem sabia. Serious? Então tá de boa, que achei que ia estar encurralado. Tá quase lá, tá vindo a peça ali. Eu vou usar na verdinha. Galera, eu vou destruir essa parte marrom, galera. Eu destruindo essa parte marrom, talvez fique melhor para mim. Vamos ver se a estratégia vai ser boa. Lembrando que provavelmente é meu último martelo. Vendo o que vai dar aí. Aqui, ó. Liberamos então a terceira parte. Falta só uma parte, galera. Vamos ver aqui rapidinho e objetivo. Pronto. É isso aí, galera. Então consegui liberar. Demorei, mas consegui. Então é aquele escaravelho que nós encontramos, né? Em vários filmes egípcios, como até aquele filme da múmia, tem esses escaravelho doido aí, ó. Então a gente vê aí que a nossa jornada volta ao mundo em 80 dias. Estamos fazendo um bom trabalho, né? E completando aí, então. Estamos quase completando, galera. Olha lá, viu, galera? É um amuleto escaravelho, né? Aquele inseto lá. É um símbolo egípcio. Vamos dar uma olhada aqui. O amuleto escaravelho é sagrado para os egípcios, simboliza rebirth. Eu não sei o que é rebirth. Acredita-se que ele dá uma boa sorte para os seus militares. Ou seja, no combate, né, dos egípcios lá, esse escaravelho, quem usa ele, acredita que dá uma boa sorte aí, então, para a batalha. O senhor está anotando? Sim, senhor. Vou pedir isso na prova. Então é isso aí, galera. É muito bom aprender aí, conhecer essa cultura egípcia. Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui. Eu conto com o apoio de todos. Deixe o seu like no vídeo. Comente sobre o que que vocês acharam desse dia 26 aí no Egito. E claro, se você é novo no canal e não está inscrito, se inscreva, por favor, para acompanhar essa série
e todos os meus vídeos para não perder nenhum. Então, até a próxima gameplay. Tamo junto, galera. Valeu, falou.